Magali, hein? Não dá pra acompanhar. Mas, ei, você que ainda não é inscrito no canal, vou te dar 3 segundos para se inscrever e ativar o sininho. 3, 2, 1. Já se inscreveu, né? Vou acreditar, hein? Nha! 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 Chega, Magali! Chega! É impossível brincar de Seagull-chefe com você! Cebolinha, hein? Os 5 fios mágicos! Credo! Mas esta cidade está uma selva! Ninguém mais ajuda uma doce bruxa velhinha a atravessar a rua. Acho melhor eu mesma tratar de atravessar sozinha, senão... Ops! Vândalos trogloditas! Eu devia transformá-los em animais! Ora, e por que não transformo? Vão ficar um dia inteirinho desse jeito! Pelo menos chegarão bem rápido ao trabalho! E quanto a você, menino? Foi o único que não riu de mim. A criatura mais bondosa que encontrei hoje. Merece uma recompensa. O que a senhora fez comigo? Transformei os seus cabelos em 5 fios mágicos. Cada vez que arrancar um deles, poderá ter um tipo de desejo e ele se realizará. Continuo com o problema de atravessar a rua. Não é fácil ser uma bruxa velhinha. Portanto... Assim é bem melhor! Ei! Espele! Bolas, nem deu tempo de falar pra ela que isso não me adianta de nada. Eu nunca vou ter coragem de arrancar os meus únicos 5 fiozinhos de cabelo e... Desejo ter uma enorme cabeleira. Viva! Eu vou poder virar cabeludo! Epla já! Eu desejo ser... Epa, Cebolinha! Espere um minuto! Ainda tem mais 4 desejos fora esse. E se eu ficar cabeludo, como vou achar os 4 fios mágicos no meio dos outros? Ufa! Quase me precipito e faço uma besteira! Esse fica por último. Vou começar com um desejo mais nobre e profundo. Quero um montão de dinheiro!
Não me diga que o seu pai aumentou a sua mesada. Não seja bobo, Cascão. Então ganhou na Loto? Não. Na Sena? Na Loteria Esportiva? Na Margarina? Não, não, não. Uai! Meu amigo assaltou um banco! Não é nada disso, Cascão! Eu ganhei tudo isto graças a uma bruxa. Agora sou rico. Sério? Puxa, meu amigo! Meu grande amigo! Meu generoso amigo! E aí? No que vamos gastar todo esse dinheiro? Vamos! Claro! Afinal, amigos são pra essas coisas, né? Conheço uma ótima loja de brinquedos e... Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Ah, não, Cebolinha! Tenho uma notícia terrível pra te dar. Seja forte! Você perdeu um fio de cabelo. Eu sei. Eu que arranquei. Você arrancou? Uhum. Coitado! Pirou! Pode deixar, Cebolinha. Eu gasto a sua grana enquanto você estiver no hospício e... Chega pra lá, Cascão. Esse seu cheirinho me incomoda. Eu disse cheirinho? Cascão, o que acharia de se tornar um menino limpo? Eu, hein? Desista, Cebolinha. Você já tentou me dar banho umas 1000 vezes e nunca conseguiu. Hehe. Pois agora é diferente. Desejo que o Cascão se torne um menino limpo. Pirou de vez. Como você conseguiu isso? Mágica? Pois eu vou! Eu vou! Vomitar! Ah, que cheirinho de sabonete! Hehe! Cascão? Esse é você? Melhor você sair daqui, Mônica. O Cebolinha tá perigoso. Oi? Perigoso? Ele tá ridículo, isso sim. Se com 5 fios já era gozado, com 3, então... Pior é você. Que é baixinha, dentuça, golducha, ololosa, bobona, chatonilda. Agora eu acabo com você, Cebolinha. Um momentinho. Tenho direito a um último desejo, né? Último desejo? Desejo ser mais forte que a Mônica. Oh, endoidou. Mas não vai escapar da surra assim mesmo. Vem, vem.
Belon, o novo dono da lua sou eu. Como ele conseguiu isso? Você não notou, Mônica? Cada vez que ele arranca um fio de cabelo, faz acontecer uma mágica. Oh, isso mesmo, Leles Esclavos. Não sou terrível. Leles Esclavos? Terrível? Pensando bem, um líder como eu não pode falar helado. Próximo desejo, quero falar coletamente. O rato roeu a roupa do rei de Roma. Um tigre, dois tigres, três tigres. Rebimboca da parafuseta. Agora sim, estou com tudo. Sou rico, poderoso e falo certo. Hehehe. É, mas em compensação tá parecendo um Palerma com um fio de cabelo só. Mônica! Sabe, eu podia atacar este poste em você por isso. Podia radicalizar e provar minha autoridade. Mas eu não ligo. Foi justamente pra isso que guardei meu último desejo. Só falta escolher o tipo de cabeleira que eu quero. Igual ao João Lennon, Sidão Magal, Fábio Búnior. Já sei! Eu desejo que tudo volte ao normal! Ei! Mas eu te alebento! Nana, eu é quem tenho umas continhas pra acertar com você, lembra? Mônica, você não levou aqueles desaforos a sério, né? Não! E você também não leve a sério estes cascudos! Viu só, Cebolinha? Quem tudo quer, tudo perde. Mais valem 5 fios de cabelo no coco que 1000 voando. E etc, e etc. Ei, calma aí! Tá certo que você deixou de ser rico, forte e bonito. Mas isso também não é motivo para arrancar os cabelos. E agora você tem 4 historinhas aparecendo. Clique em uma delas e continue no Gibilândia.